love the chase when I'm hunting. I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. Oh, Batman, né? Vai pra baixo. Tá, pra descontar. Bora. Não, não vai pra cima. Não vai pra cima. Como que pega isso aqui? Ah, é. Bate o soco em cima dele. Ó. Dá licença, você não sabe pegar. Não joga direito. Aí testa, você é burro, testa o botão. Ah, é no de cima. Tá vindo bem? Do lado? Agora eu vou arrebentar todo mundo. É, né? Já não tá ninguém do meu lado aqui. Eu tô de boa. Bora. Oh. Batendo esse cara aqui, esse otário. Eu tô matando. Ó, morri o cara no chão, hein? Eu matei o Wolverine. Agora a gente vai pra segunda parte. Já? Tão curta assim? Não, é a primeira fase ainda, só que ela é dividida em partes. Ó. E aí galera, o jogo Final Fight 3 do Super SNES, quem quiser baixar e testar no seu computador em casa, é só baixar o emulador de NES e ROM em algum site aí. Bati nos 3? Joguei muito legal. Batendo esse cara aqui. Por que eu só tô matando? Você não matou nem o Wolverine. Matei sim. Eu matei 3. Bora. Matei. Eita. Oxi. Você quebrou, mas ele quebrou sozinho. Pra poder entrar. Essa parece outra. Eu gostei desse campo. Vamos, pega? Ah, tá. Peguei um óculos. Pra que que serve? Ai, pra você usar. Mas não tem nada aqui falando que eu tenho que usar um óculos. É porque tá sol aí, você não tá vendo? Olha lá, a sombra lá, tá quente. Proteção pros olhos. Olha, o cara me bateu até cair. Deu uma sequência nele, ó. Matou o Wolverine. De novo. O Wolverine só tá indo pro meu lugar, é. Ó o chefão aí, eu acho. Não, não é não, porque eu tô batendo nele facilmente, se for chefão fraco. Ah, não. Será que tem como pular e dar alguma coisa? Tem como pular e dar isso daqui.
morreu, hein? Já? Vou dar essa giratória aqui. Vai lá, bate nele um pouco. Arrebenta ele, vai. Tô dando só essa giradinha. Sai daí, deixa eu dar um golpe nele. Ai! Sequência. Você de mim pra quê? Eita! Sai daqui. Ah, não, ele vai pular em cima de mim. Dá pra ver por a sombra, mas eu. Bate ele em mim também. Mas você tava junto dele? Matei. Passamos a primeira fase. Para que recupere a vida, né? É. Então, galera, esse joguinho aqui é o Final Fight 3, hein? Já? Super SNES. Ou tem outra fase? Acabamos de passar a primeira fase. Ah, pensava que tinha acabado o jogo? Não. Ah, hoje? Não, recupera a vida, só não dá mais uma vida. Oh, desculpa. Pô, presta atenção. Deixa eu pegar a vida aí, se arrancou. Ah, mas isso daqui não é vida, eu posso pegar? Oi. Fica aí em cima, eu fico embaixo. Vem. Vem pra tu ver. Vem. Wolverine chato. Vem pra tu ver. Vamos, vamos lá. Vou dar uma sequência. Bastão. Oh! Bateu no cara, velho. Tá chato, hein? Vai pra lá, pra baixo. Eu só tô pegando esse de cima aqui. Eu peguei. Perdi meu bastão. Eu tava te dando cobertura e você me bateu. Aí eu tô tentando pegar esse trem e vem pra cá. Vem pra cá. Tô falando não pra você, eu tô falando pros caras, hein? Os caras chatos. A gente vai ter que andar junto nesse banco aqui. Então a gente vai ter que ter cuidado. Cadê? A gente tem que só andar? Não. Aí. Foi? Não, eu ia pegar meu bastão, ele largou. Ficou pra trás, ele não leva, eu acho. Pronto. Vem cá, seus otários. Bem, bem. Tem que subir por aqui, ó. Espera aí, ah não. Vem subindo. Vai subindo? Tem mais três. Cadê? Eu sou fodão, mato todo mundo aqui na porrada. Otário. Eu pensava que eu ia te bater. Arrebentando esse cara aqui. Esses caras aqui de baixo. Tá chato, hein? Sobe, sobe, vamos. De podia baixo? Subir nessa escada aqui, né? Cuidado, cuidado. Vai lá, mata esse cara. Ô, gordo safado. Nossa, ele tem pouca vida. Cuidado, olha. Eu preciso de um sanguinho. Tem sanguinho aqui? Aí deve ter, dá licença. Isso daí é buquê de flor. Não é que serve buquê de flor? Eu acho que é sanguinho. Mas não. Você recuperou a sua vida? Eu ia te defender. Ai! Não, eu tô batendo no gordinho aqui, ó. Nos dois gordinhos. Tô batendo nos dois, hein, pai? Agora matei um, eu acho. Só deixei um pra você. Ai. Você ai, bateu até bem em mim. Calma aí. Valeu, vou ficar aqui embaixo. Tem
Tu tem que passar pra encher o sanguinho. Não posso sair desses quatro. Nem você. Desses. Ah. Você ganhou uma vida. Você tá com mais de... Passamos pra outra parte. Você tá com seis, eu tô com quatro. Eu não perdi duas, eu perdi uma. Pega aí. Isso é dinheiro, acho. Sangue geralmente é alguma comida, sanduíche, sei lá. Vem aqui, seu godinho. Batei. Vou te bater, seu otário. Toma. Ai, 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 o cara folgado me batendo aqui. Esse giro eu acho que dá pra te acertar de baixo. Não, só se eu chegar um... Eita, será que é o chefão já? Não sei. É, o chefão, ele tá com muita vida. Ah, eu rodando aqui. Cuidado pra não chegar perto de mim. Mata esses caras aí que eu tô matando o chefão. Ai, mata o chefão aí. Oh, o chefão quer brigar comigo. Eu tô com três agora. Ô, carinha chato. Vamos lá. Agora sim. Ah, tá, ficou vontade de dar uma voadora nele. Toma. Eu pulei junto com ele. Olha. Nossa. Ele é forte, né? Mas ele tá morrendo. Oh! Não posso levar o chute dele mais. Nem eu. Matei. Aí, ainda bem que ele morreu antes da gente. A gente perdeu mais uma vida, né? Eu perdi uma porque ele me deu uma voadora. Eu tava pra perder a vida. Olha lá, no finalzinho, você viu? Um golpe dele e a gente já morreu, mas só que eu dei uma giratória. Não me bate, não começo batendo, porque senão ia me acertar. Oh. Ah, agora tem aquela mulher lá aparecendo. Eu quebrei o vidro? Quebrou. Você é vândalo. A polícia vai te prender. Você tá brigando e quebrando as coisas na rua. Quem te ensinou essas coisas feias? Ai, oh. A mulher entrou na minha frente. Levou uma voadora. Vai levar uma peia. Sai daqui, eu não gosto de você. Você é um... Oh. Você foi pra parte de cima. Bora. Mata logo esse suvaco aí. Olha esse gordão safado ali. Já deu uma voadora nele. De novo? Só que ele tá com outra roupa agora. Ele foi na loja lá e comprou um novo look. Olha, eu ganhei uma vida. Eu tava com três, agora eu tô com quatro. É bom demais, né? Morreu o gordão cachorro. Mamou bem na cara. Oxe, a mulher é tão fraca assim. Ela, com um copo meu, ela morreu. Mulher é mais frágil no game. Não, mas daquele game que a gente gravou uma hora, não era não. Eu pulo com o homem e dou. Oh, caiu. Deu uma rodada bem louca. É pra bater nos outros, não pro inimigo.
Porque eu fui testar e você entrou. Olha, eu pego no colo. Ele foi o primeiro chefão, né? Não. Não sei, foi. Foi não o lembro. Segundo, acho. Foi o segundo chefão, acho. Foi. Vamos lá agora arrebentar aqui, hein? Andar aqui, nós somos dono dessa ponte aqui, hein? Não, não gosto desse trem, não. Ai, cuidado pra não me acertar que eu vou pegar o bastão aqui do seu. Essa ponte aqui é nossa, rapaz. Que é ai, pra... eu quase te acertei. O que, é que você passou lá? Chega pra cima. Eu também sei fazer negócio, ó. Wolverine, né? Parece mais o Fred Krueger. Olha o tanto de cara. Olha, ele tá de outra roupa também. Ah, o meu pé rotativo aqui é igual um helicóptero. Olha! Olha! Que nem meu negócio. Oh. Você tá pra cima? Não foi. Quebra aí, pé, que tem alguma coisa. Nossa, o carinha é chato. Vem aqui pra tu ver. Bora, bora. Bora, como que a gente vai ir? Tendo que ter um cara chato. Ele acabou de sair da cadeia. Todos acabou, parece. Mas que você tá... sabe que ele saiu da cadeia. Você é preconceituoso, hein? Não, cara maior de boa, pai de família aí, só porque a gente que tá batendo nele aí. Não, ele tá com corrente, roupa de cadeia. Ah, é. Ele cara, você é preconceituoso, rapaz. Oh, que... você pegou por aleira. Você é a mãe dele, é? Sou. Olha, eu não falei que é da cadeia. Cara de mal. Corrente. Nossa, eu tô batendo nos dois fortão aqui. Não precisa ajuda aqui não. Aí se quiser dar. Ah não, já matei. Os dois fortão. Sabia que eles eram. Pesquisa depois. Eu acho que eles eram. Ô, oh, folgado. Vai passar lá pra baixo, senão eu vou te bater. Eu passo de patinho. Quer dizer, eu vou ficar embaixo. Pode ser? Pode. Matei aquele folgado. Agora acho que vem o chefe. Ah, não. Tem outra fase. Ah, não. Tem outra fase. Falta o chefe. Fiquem em... Você fica em cima. Quebrar. Tem uma joia aí. Vale dinheiro. Uma joia rara. Ué, ué, vem cá, seu. Oh, seu cachorro. Eu não fiz nada, você que veio pra cá. Esses caras aqui não dá pra matar na voadora muito. É raramente que eu mato. Nossa, você me bateu. Ó, oh, soltei uma Duken, você viu? Oxi, tem dois caras, parece que é chefão aqui. Acho que esse daqui que é o chefão. Tá aparecendo um montão de cara. Vai mexer comigo. Mexe comigo. Ah, ele é o chefão. De novo.
matar esse gordão aqui. Mulher chata. Agora é o chefão. Esse que é o chefão. Oh. Não, mas ele tá aqui. Yeah. Nossa, cara, você tirou um montão da minha vida. Tu, mulher. E aí, galera, quem estiver curtindo a gameplay aí, comenta o vídeo aí, se inscreve no canal. Ativa o sininho aí pra receber novos vídeos. Quebra aí. Deixa um pra mim. Não tem como quebrar. Licença. Tem mesmo não, vamos. Nossa! Esses caras é do exército. Eu vou quebrar eles. Tô matando todos daqui, vai matar todos daqui. Essa caixa, será? Essa parte aqui. Ah, é. Ele. Bora. Ele é um policial. Ele é um marinheiro. Ah, mas parece policial. Porque... Pega aí o negócio dele. Ah, não tem como pegar, eu acho. Deixa bater nele. Não, bate, bate, bate. Ah, deixa eu pegar. Nossa, na hora que eu ia pegar ele me pegou. Acho que ele não deixa. Vai lá, baixa. Onde? Não dá. Sai daqui, para de pegar esse negócio. É, vai tentar pegar mesmo. Me respeita, que eu sou. Ele é o mesmo que pulou, fica pulando lá. Só não deixar ele pegar a corrente dele. Ah, tá. Deixei. Isso aí é uma âncora. Ele, por isso ele sumiu, sai, sai. Bate nele. Perdi mais uma vida por causa desse chefão. Não, ele vai cair em cima de mim. Não, é de você. Olha, me pegou, vagabundo. Me matou de novo. Eita. Tirei. Aí ele caiu, vai cair em cima de mim. Ajudem. Eu te salvei. Eu te dei um chute.
Nossa, perdi vida pra caramba. Eu tô com uma agora, por causa dele. Vamos. E não pode deixar essa. Vem pra cá logo, gente. Não pode deixar essa. Tem que bater nela. Ah, tinha que bater. Ah, bem na hora o nosso amigo salvou a gente, ó. Ufa, pensei que a gente ia morrer. Tô falando lá, ó. É inglês. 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 Round 5. Vai em cima. Ele tá machadão aí, peraí. Peguei, quero. Você é um otário. O machadão, ele voa. Eu ia bater no cara e aí ele voou. Toma, vem correndo pra apanhar. Porra! Deu um montão de cabeçada na mulher. Essa daqui é outra mulher? Só que mais forte. Aqui não tem polícia pra chamar, né? Passamos sem matar os caras. Achar um lanchinho. Você precisa mais que eu. Nossa, olha tanto. Vamos comprar um lanche ali, ó. Tem como? Nessa food. Truquei. Nossa, os dois tá do meu lado aqui. Meow.
Super. O cara é chato. Acertei um Hiria, mano. Ah, só no peito pra morrer. Não pensava que você ia me atacar. Você vai na minha direção, vai. Nós estamos dominando, estamos acabando com as gangues da cidade. Opa, eles é fortão, né? Mas olha o tamanho do meu músculo também. Eu escolhi ele por causa disso. O tamanho do músculo dele. No peito. Toma. Distraída, vai levar uma voadora agora. Toma. Ah, ela fugiu do meu golpe. É, mas do meu não. O cara joga bomba. Mas ele é frágil. Vai bater. Lida, pega aí. Você que tá pensando mais que eu. Toma. Ninguém pegou continue ainda não, né? Mas eu acho que não tem continue. Se tem esse tanto de vida, não tem continue. Olha, essa mulher é mais forte. Tem um por acaso aqui. Eu vou arrebentar nele aqui no cantinho. É só esperar esse outro aparecer. Ó, tá indo outro pra ir, ó. Matei um. Mulher, toma voadora. Aqui é um barco fechado. Só se a gente passar de fase ou ouvir o chefão, né? Acho que você vai quebrar a parede quando a gente... Toma. Mal sabia. Você é tão forte que você quebra a parede, você viu? Ó, entramos no restaurante, vamos jantar? Eu tô com fome. No peito da mulher. Nossa, toma, foi você que tirou uma vida minha. Agora eu vou. Olha. Yeah. Ele dá esse golpe. Ele me matou dando um golpe em você. Golpe quebra-cabeça. Ele me matou dando um golpe em você. Ele tirou uma vida minha no anterior. Toma. Toma. Gente, põe no comentário se vem 5 vidas, porque eu acho que vem 5. O pai tava com mais, eu perdi só uma, eu acho. Ah não, olha o golpe dele. Rebentei. Tomou outra voadora. Porque eu, quando eu sei que ela vai chegar, eu já vou. Aperto o botão de voadora. Tipo ela com o cabelo. Nossa, esses caras deveriam ser um chefão do começo. Eles é forte até. Você matou os dois. Aí eu quero ter minha vingança. Oh! Ó, oh, deu um Hadouken. Dei. Ô, gordão. Tirando sério, esse cara. Tirando sério. Bateu, gordão. Mas esse daí é seu. Ó, oh, ele só tá indo na minha direção.
depois que eu bater nesses caras aqui, eu vou fazer um pedido ali da comida. Tô morrendo de fome. Garçom, vai preparando aí já. Pra você anotar meu pedido, hein? Tem... Quero uma mussarela frita. Mussarela frita? Você é burro. Um ovo com arroz. E um feijãozinho. Não, eu quero uma pizza de calabresa. Eu não. No peito. Arruma lá. Que é o chefe? É ela? É esse daí, você tá batendo. Esse verdinho aí, verdolo. Mas tem que continue, né? Então esse jogo é muito fácil, porque é muita vida. Mas não bate não em mim, vai bater nos outros caras. Mas em mim não. Ah, eu dou uma voadora no... Toma. Você trocou de personagem, é por isso que eu achei. Imagine ter esse, quando a gente derrotar um chefão, aparecer assim pra gente escolher ele, né? Bate, ajuda a bater nele. Cadê ele? Ele não tava aparecendo. Né? Sangue dele tá. Nossa, o sangue dele nem mexeu ainda. Vou dar isso daqui, ó. Não, nem tá aparecendo mais nada. Eu vou dar uma voadora. Vem. Ah, toma. Vem. Toma. Mas a gente acerta. Vem. Morrer. Ah, mas tem que continuar. Mas tem zero vida. Aí aparece o zero. Aí depois continue. Poxa, até agora esse cara não morreu. Finalizei. Oh, tá com piolho, bichinho. Nossa, tá com uma vida. Você pegou mais uma. Se pegar mais uma, fica duas. Ah, mas ainda não terminou a fase. Então, pirulito, você quer? Peraí. É, eu tô pensando mais. Espera aí que eu tô batendo os caras aqui, porque eles não deixam pegar.
vamos lá, agora se vai ganhar. Vai. Nossa, tem até jogador de golfe aqui. Por que você está aqui? Gente, chama. Você que deu um golpe que ele ficou vermelho? Acho que foi. Ele saiu vermelhão. É o meu Hadouken. Até o cabeça. Ele, ela só dá chute. Os caras que soltam bomba. Aquele cara ia te bater pelas costas. É isso aí. Ela duas vezes já. Tô louco pra passar essa fase logo. Nossa, gente, vocês vê tão tarde que a gente tá gravando esse vídeo. Gente, vamos, mata logo. Eu tô batendo. Desce, passa logo. Eu tô cansado dessa fase. Joga logo em vez de ficar rindo. Eu já matei. Eu já matei. Você, eu tava só esperando você quebrar a porta. Será que nós vamos zerar? Que a gameplay é até acabar os continuos. É, até acabar, né? Mas a gente dá conta. Olha, acho que eu já encontrei o chefão. Cadê? Aqui. Não é esse cara aí. Mas cadê? Eu fui aonde? Eu saí. Você fugiu. Pelo menos a gente não vai ter que matar aqueles caras, né? É, mas vai aparecer aqui depois. Toma, uma voadora. Não vai levantar, não? Trancote. Acho que é o chefão agora. Que não. Ah não, até agora não aparece esse chefe. Mais uma voada. Chutaço na cara. Ah.
porrada. Será? Não, outra fase ainda? Agora é o chapão, é o chapão. Esse tema, assim, come tudo. Você que tá com menos vida, você que tá com... Você não pode me bater, eu sou mulher. Se me bater, eu vou chamar o... Chamar o governo aqui pra te matar. Governo... A polícia, eu falei errado. Eu tô pensando, sabe o que, pai? Se o áudio tiver travado e a gente tem que gravar todo o vídeo, não ganha, hein? Não, mas nós testamos. Testamos, mas vai. Aí amanhã nós faz outro. Se acontecer isso? É. Pelo menos, do tá, mesmo? É. Pelo menos nós tá jogando. Entendeu? Eita, eu te dei uma voadora pensando que era inimigo. Agora é o chefão. Ah, não. Jurava que era o chefão. Calma que vai aparecer. Tudo chefão isso daqui. Subchefe. Peito. Vem cá. Toma. Toma. Ai, ai, ai. É chefão isso aqui? Não. Não, mas tá aparecendo muita vida nele. Ai, mas ele é mais forte. Ele é tipo um subchefe. Ele não tem muita vida assim. Agora que a vida dele foi tirar um pouquinho. Olha ele. Me... Tô matando já. O meu chefão já tô quase matando. Você tá batendo todo mundo, é? É em mim. Matei o outro chefão. Agora, é o chefão. Sabia. Ah, não. Será que é outra fase ainda? Tem outra fase. Ah, não. Esse já... Já tem mais de horas que a gente tem feito isso. Tem um ano. Ô, bicho chato. Tem dois aqui me batendo. Eu tirei ele das suas costas. Isso indica que eu acho que a gente tá chegando próximo ao final do jogo, tá ficando mais difícil. Eles eram chefão, mas só que não tinha a vida de chefão. Agora começou. Uma voadora nele pra ele não esperar.
sei. Acho que não. Aperta X. Se você não apertasse, você ia... Sabia que voltava com esse número. Já tu vai ver o chefão agora? Porque travou o jogo, né? Não, eu que dei pausa. Sem querer. Nossa, tem dois aqui. E do chefão. Toma, chefão. Quando ele aparece, eu dou voadora. Aí, dei voadora de novo. Ah, foi tentar fazer o que você ia fazer, né? Pega essa comida aqui. É você que precisa, você. Nada. Não, esse não, tá. É de outra pessoa. Continua de novo, mas eu acho que agora vai terminar. Acabou? Ela tá escolhendo. Ó, o amigo nosso que ajudou a gente. Ele é de choque. Viu o que eu fiz? Deixa eu testar o poder do chefão. Eita! Vai, você vai matar ele. Matou. Ufa. Eita! De novo. Jogo legal, gente. Ai, ai. Round. Outro round ainda? Tem, lógico, hein. Não era o chefão. Então essa daqui é a última fase, né? É. Ah, tem que pular os barrinhos. Opa! Ou tem que bater neles. Tem que bater. Isso aqui é um bônus. Vai, pega aí. Eita! Vai, eu explodi ali.
acabou o tempo. Isso era um bônus. Ficar falando a hora, tá ligado? Oh, não me bate. Bora. Não. Bate não. Nossa. Round 5 é, pai? Ixi, muito mais de 5, acho. Acho que é 5. Round 5, meu. Não, a gente passou os. Eita, gostei da voadora desse cara. Ai, carinha, sai daqui. Acho que eu sei como que dá o cara. Toma. Tirar a parte de mim vai levar choque. Mas esse choque dá pouca vida. Dano, não? Sequência. Nossa, eu jurava que a gente ia voltar do começo. Por causa que a gente perdeu o tempo. Cara, pode ir. Quer levar choque? Vai. Não, a gente tá na fase 6, pai. Porque a gente mostrou que a gente acabou de passar assim. Aí, viu? Os caras têm menos vida. Deixa eu ver um negócio aqui.